microfone na hora, escutei o resumo. Ele tem problema. Tá certo, vamos assistir o negócio aqui direitinho. Vamos continuar a reunião aí. Vamos lá, vamos lá, microfone. Oi. Gente, deixa eu falar uma coisa aqui. Como você tá, todo mundo aí que te ama, terminar esse bate-papo aqui, porque aqui em Santa Maria a gente já conhece como funciona o sistema.